Vamos ao vivo direto para Buenos Aires, onde o ministro da Fazenda, Fernando Haddad, fala nesse momento, após encontro com o ministro da Economia argentino. Depois a gente debate aqui, vamos acompanhar. Para quem é a pergunta? E é uma pergunta, porque às vezes vocês fazem três perguntas, numa só. Começa Daniel Carvalho, de Bloomberg. Boa tarde. Boa tarde, ministros. Daniel Carvalho, da Bloomberg. Vai ser uma pergunta só, mas eu queria esclarecimento em dois pontos, por favor. Queria que os senhores explicassem melhor essa questão do financiamento de exportações por carta de crédito pelo Banco do Brasil, como é que vão ser as garantias para a linha de crédito, porque depois do anúncio as ações do Banco do Brasil começaram a cair. E a outra questão envolvendo a moeda comum, se já tem nome, como vai ser calculado o valor e quando ela entraria em vigor, por favor. Boa tarde. A segunda, o que é? Em relação à moeda comum, se já existe um nome para ela, como que ela vai ser calculada e quando que ela entraria em vigor? Quando você faz um anúncio, às vezes as pessoas tomam decisões de venda e compra de ação com base em rumores. O Banco do Brasil não vai tomar risco nenhum dessa operação de crédito de exportação. Nós vamos ter um fundo garantidor, que é um fundo soberano, que vai garantir as cartas de crédito emitidas pelo Banco do Brasil para os exportadores brasileiros. Portanto, nós estamos falando aqui, nem o banco argentino que estiver financiando o importador, nem o Banco do Brasil que estiver garantindo o exportador, estão envolvidos no risco. Por isso que nós estamos negociando com a Argentina um sistema de garantias da Argentina com o Brasil. Não está envolvendo os bancos, não está envolvendo a parte comercial. Exportador e importador, seja de que país for, né? O Brasil não está com problema de divisas. Então, as cartas de crédito dos bancos brasileiros são aceitas na Argentina. Se o contrário não é verdadeiro, nós estamos estabelecendo um regime de garantias entre os dois países. O Banco do Brasil não está envolvido em risco. A carta de crédito que ele emitir, ela vai ser paga pelo fundo garantidor que o Brasil vai assumir. Entendeu? Quero agregar-lhe para que entenda. El Banco de Brasil asume un compromiso con las empresas brasileras y el Banco Nación asume un compromiso con las empresas argentinas. El riesgo que asume el Banco de Brasil es con las empresas y no tiene ningún riesgo soberano adicional. ¿Cuál es la ventaja para la Argentina? ¿Por qué para la Argentina esto es beneficioso? Porque al aumentar la línea de crédito el Banco de Brasil a 366 días, la obligación de pago de divisas se corre un año y un día. Y ese es el impacto positivo que tienen las reservas del Banco Central Argentino, porque la operación de pago es automática por parte del Banco Nación y el financiamiento en reales lo realiza el Banco de Brasil a las empresas brasileras. La diferencia centralmente es que esta operación, que hoy ya realiza el Banco Patagonia con el Banco do Brasil, se extiende y se amplía al mercado de crédito argentino, en principio con el Banco Nación y después probablemente con otros bancos provinciales. Es simplemente la ampliación de una línea de crédito ya existente que por ampliar plazo a 366 días beneficia a empresas brasileras que acceden automáticamente al sistema de exportaciones a la Argentina y a empresas argentinas que no tienen la dificultad del régimen de financiamiento que exige el denominado régimen CIRA. Por eso entendemos que es un win-win para las empresas brasileras, para las empresas argentinas, para el Banco de Brasil y para el Banco Nación. Y además, adicionalmente, para el Banco Central de la República Argentina, que alivia el pago en el corto plazo de esas importaciones de Brasil. O sea, lo que está siendo asumido no andar de cima de la operación
é o risco de convertibilidade de peso em real. É isso. O que está se assumindo no fundo garantidor é o risco de convertibilidade do peso em real, em virtude do prazo de pagamento. Entendeu? No que diz respeito à operação de importação e exportação, é uma operação normal. Quando o Brasil importa bens da Coreia, da China, de onde for, do Vietnã, você não tem esse problema. Você tem um problema dessa natureza quando você tem risco de conversibilidade. E esse não está sendo assumido pelo Banco do Brasil, entendeu? Não é o Banco do Brasil que está assumindo. A segunda, veja bem, nós temos qual que é o problema? Nós tínhamos os CCRs que o Brasil deixou de emitir, né, deixou de participar. Nós tínhamos a previsão em 2008 de pagamento em moeda local, que também não funcionou, até porque não havia nem como obrigar uma pessoa a receber na moeda do outro país, o exportador, o importador, você não tinha. Então a coisa não funcionou. Então a demanda que nós recebemos do presidente Lula e do presidente Alberto é criar uma forma de, como se fosse uma clearing, né, em que você tivesse o encontro de contas numa moeda comum, né? Então não tem nome nem prazo para entrar, porque nós precisamos estudar a maneira de fazer. Mas a encomenda é essa, né? É que a gente possa ter um meio de pagamento comum entre os dois países, né, em que dê tranquilidade. Isso independe da situação cambial da Argentina. A Argentina pode estar cheia de dinheiro daqui 2 anos, que não vai mudar o fato de que uma moeda comum entre os dois países vai fortalecer o comércio exterior na região. E não vai ser exclusiva do Brasil e da Argentina. É um mecanismo que vai ser criado que pode vir a favorecer o intercâmbio regional entre quaisquer dois países. Mas a encomenda está vindo numa situação específica, em que isso está se tornando mais difícil com a perda de mercado do Brasil para a China em função das condições de crédito que a China pode oferecer e o Brasil não. Essa que é a questão. Então, é nessa circunstância específica que nós estamos discutindo essa nova modalidade de pagamento. Sim. Você entendeu? Posso falar? Pode sim, falar. Graças. Boas tardes. Primero, si pudiera el ministro de Economía, Sergio Massa, aclarar un poco cómo va a ser el financiamiento del Banco Nación a las empresas, dado que además sortearían el tema de las aprobaciones de importaciones en este momento. ¿Cuándo se va a poner en práctica ese sistema? ¿Cuán avanzado está? Y la segunda pregunta está referida justamente al acuerdo de monedas que tuvo Argentina y Brasil desde el 2008. Ambos han dicho que no ha funcionado. Uno de los puntos sería el sistema de arbitrajes, que era corto, como ustedes informaron, de 30 días. ¿Qué cosas concretas se va a implementar y en qué plazos para que realmente el acuerdo de monedas empiece a funcionar entre, obviamente, empresas argentinas y empresas brasileras? Gracias. En el caso de la primera pregunta, la primera semana de febrero viaja un equipo del Ministerio de Economía más un equipo del Banco Nación. Vamos a aprovechar además para trabajar en algunos otros temas, porque en paralelo está el tema de integración energética, el segundo tramo del gasoducto, pero centralmente vamos a tratar de que en la primera semana de febrero podamos tener definido ya el mecanismo de funcionamiento con los regímenes de garantías, porque además tenemos el objetivo de empezar a recorrer el camino en el cual abramos el mercado de gas a Brasil. El desafío que tenemos es llevar Vaca Muerta a Brasil, y en ese sentido imaginamos que en el régimen de garantías podemos trabajar con mecanismos de certificación de gas futuro como un mecanismo que de alguna manera le genere expectativa positiva respecto del proceso de ampliación de capacidad instalada industrial a Brasil y le sirva a la Argentina
para empezar a abrir ese mercado, entendiendo que Bolivia está en declino y que estamos Brasil y Argentina frente a una enorme oportunidad. Brasil de acceder a gas más barato del que hoy le compra a Bolivia y Argentina de abrir un mercado con volúmenes que hasta acá solamente le puede despachar a la central energética de uruguayana o a Chile en los periodos que no son periodos pico. Así que primera semana de febrero vamos a estar con todo el equipo en Brasil. Segunda semana de febrero aspiramos a que haya reunión de bancos centrales. El régimen de monedas no es que sea malo, el régimen de monedas tiene un límite que representa la temporalidad tan corta de arbitraje y aspiramos a extenderlo. Ese es el deseo del presidente Lula, del presidente Alberto Fernández, es el deseo del equipo económico de Argentina y obviamente de Fernando, de trabajar en un esquema que aumente el volumen de ida y vuelta de importaciones y exportaciones entre Argentina y Brasil. Lo vamos a definir en el trabajo conjunto.